ensinar vocês a fazer aqui um desinfetante maravilhoso para tirar odor, principalmente cheiro de cachorro, cheiro de xixi de cachorro, né? Mas serve para qualquer tipo de odor, serve para você higienizar a cozinha também, porque tem muita gente que procura, né? Se é um desinfetante para tirar odor, se ele tira, por exemplo, cheiro de gordura em cozinha que o pessoal utiliza muito óleo e tira qualquer tipo de odor. Então já fica a dica, é uma receita bem simples, bem prática. Então se vocês gostarem da nossa receitinha, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, deixe o seu pedido de vídeo nos comentários do vídeo que eu vou estar trazendo para vocês nos próximos vídeos e já deixem suas sugestões aí, suas dúvidas que eu vou estar respondendo vocês aí. Então simbora pro vídeo, roda a vinheta. Pessoal, para a nossa receitinha aqui, como eu falei para vocês, nós vamos ter um rendimento de 5 litros de um desinfetante maravilhoso, multiuso, próprio para odores. Ó, aqui eu vou utilizar 150 ml de álcool. Aqui eu tô utilizando aquele álcool 46, que é um álcool próprio para limpeza doméstica, mas pode ser o álcool 70, pode ser o álcool 92, o que você tiver na sua casa, você pode estar utilizando. Só não utilize etanol, porque não vai dar certo a sua receita com etanol. 500 ml de detergente de vinagre. Ó, esse detergente de vinagre, ele é um detergente que eu já ensinei a fazer aqui no canal, vou deixar passando nesse card em cima. É um detergente maravilhoso, principalmente para tirar odores e gordura também. Então vou estar utilizando 500 ml dele, o link vai estar na descrição do vídeo também, então já cliquem aí se vocês não pegarem no card. 70 ml de água oxigenada, volume 30. Ó, se você tiver em casa 40, você pode utilizar também. Tanto 30 quanto 40 vai entrar aqui na nossa receita. Se você tiver o 10, o volume 10 ou 20, você pode utilizar também. Porém, o seu desinfetante, ele não vai ficar tão espumante quanto você utilizando o volume 30 ou 40 aí. Mas vai fazer o mesmo efeito a água oxigenada. 10 ml de essência Koala, eu vou estar utilizando aqui, ó, essa essência de algodão. Ela tem somente os 10 ml aqui no meu frasco, lembrando que você pode utilizar qualquer essência caseira. Eu já ensinei a fazer diversos tipos aqui no canal, vou deixar passando nesse card em cima o link de uma playlist só com receitinhas de essência. Então tem para todos os gostos. Tem esse ingrediente, pessoal, que ele é totalmente opcional, que é o corante. Eu já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal, vou deixar passando nesse card em cima o link dele, mas lembrando que você só utiliza se você quiser e é só mesmo para dar cor ao nosso desinfetante, ele não tem outra função na nossa receita. E aqui, pessoal, eu já medi a minha água diretamente na bacia. Aqui eu tenho 4 litros e 200 de água, temperatura ambiente, então 4 litros e 200 ml, você já mede certinho aí. Então, pessoal, eu vou iniciar na minha bacia, ó. Eu não vou estar utilizando nessa receita nem vinagre, ó, tá sem querer focar aqui, acho que pela cor da bacia, ó. Vou ajustar aqui a câmera, ó, ajustei aqui, pessoal, tentar focar ao máximo. Ó, aqui nessa receita eu não vou estar utilizando nem vinagre e nem bicarbonato, porque já contém no nosso produtinho aqui, ó, no nosso detergente, que são ingredientes ótimos para tirar odor. Ó, eu vou vir aqui adicionando o detergente de vinagre na minha bacia. Lembrando, pessoal, que se você quiser aprender a fazer um ótimo bicarbonato caseiro, vou deixar passando nesse card em cima para vocês aprenderem a fazer. Só vai 2 ingredientes. Ó, já coloquei todo o meu detergente. Vocês podem ver que ficou melhor para focar por conta da cor. Ó, vou vir acrescentando o álcool agora. É
essa receita é uma receita bem simples, pessoal, que inclusive eu já ensinei a fazer ela aqui no canal em uma quantidade menor. Eu vou deixar passando nesse card aí em cima o link dessa receita pela metade aí, né? A metade da receita. Então já cliquem aí para vocês aprenderem a fazer. Ó, já se misturou aqui o álcool. Eu vou vir acrescentando agora a água oxigenada. Eu vou vir acrescentando aqui, ó, aos poucos e vou mexer bem para ela se misturar completamente. Lembrando que você pode utilizar esse desinfetante tanto para lavar quanto para passar o pano para limpar. Você pode colocar no borrifador também e tá utilizando. Ó, vou pegar um pouquinho aqui, ó, sacudir para não desperdiçar nada da nossa água oxigenada, né? A gente tá economizando. Vou mexer bem aqui para terminar de se misturar. Vou finalizar, pessoal, acrescentando aqui a essência e vou pingar algumas gotinhas do... Ó, coloquei toda a essência, vou fazer o mesmo processo aqui, ó, passar um pouquinho de água dentro do meu recipiente para não perder nada. Vou mexer aqui para misturar a essência, ó. Além de tirar o odor, vai deixar o ambiente que você utilizar aí super perfumado. E aqui, como vocês viram, ó, já ficou num tom de verde. Eu vou pingar só umas 2-3 gotinhas só para realçar a cor. O meu corante, ele é na mesma cor que ficou aqui, ó, o nosso desinfetante. Eu vou pingar aqui 3 gotas. Eu creio que já vai ser o suficiente aqui, ó. Praticamente ficou a mesmo tom de cor. Vou colocar mais um pouquinho e tá totalmente pronto o nosso desinfetante maravilhoso, feito com pouquíssimos ingredientes, super fácil de ser feito. Aqui nós temos 5 litros de desinfetante. Ó, eu vou mostrar para vocês aqui. Como que ficou com o meu recipiente? Eu vou borrifar um pouquinho de álcool nessa espuma, ó. Ela baixa completamente. E o álcool, como eu sempre falo, ele ajuda a conservar nosso produto. Então, não tenha medo de borrifar o álcool no seu produto, achando que vai estragar ou qualquer coisa do tipo. E agora eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Super perfumado, super fácil de ser feito, feito com pouquíssimos ingredientes, ingredientes de fácil acesso. Maravilhoso, pessoal. Eu vou estar passando ele para um recipiente, um galão de 5 litros, ó. Pode ver que ele faz bastante espuma, então é um ótimo produto. Elimina totalmente o teste da espuma. Ó, eu vou pegar meu recipiente, pessoal, e eu já volto aqui, ó. Então, pessoal, já peguei aqui, ó, meu galão de 5 litros. Eu vou estar passando agora o meu desinfetante para ele aqui, ó. Lembrando que você pode colocar na garrafa PET, você pode colocar no borrifador também. Fica a critério de vocês aí, ó. Então, vamos lá. Então, pessoal,
pessoal, já passei aqui, ó, para o meu galão. Eu vou fechar aqui. Me rendeu 5 litros de desinfetante tira odor. Maravilhoso, super fácil de ser feito. Feito com ingredientes de fácil acesso. E como eu falei para vocês, se vocês quiserem ver essa receita em uma quantidade menor, eu vou estar deixando na descrição do vídeo também, que eu já ensinei a fazer aqui no canal. O pessoal gostou bastante. Tem quase 70 mil visualizações o nosso vídeo. Porém, eu vi que surgiram muitas dúvidas em questão de onde utilizar, se servia somente para xixi de cachorro, né? Mas como eu já falei para vocês, você pode utilizar em qualquer coisa para tirar o odor. Pode utilizar para tirar cheiro de óleo. Pode utilizar para tirar cheiro de peixe também. Quem trabalhar com peixe, com açougue, com essas coisas, tudo que tiver cheiro forte, você pode estar utilizando ele. E aqui eu resolvi trazer a receita em uma quantidade maior, mas tem ela em uma quantidade menor para você que achar que é muita coisa. Os 5 litros, vá na descrição do vídeo, veja o link da receita pela metade, veja as informações da descrição, tem os ingredientes anotado, tudo certinho. Então espero que vocês tenham gostado, pessoal, da nossa receita. Se vocês gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa seu pedido de vídeo. Se ficou qualquer dúvida, pode estar deixando aí também, que eu vou estar respondendo vocês. Se eu ainda não lhe respondi, tenha calma, que é porque é muito comentário aí. Mas logo, logo eu vou estar respondendo vocês. E deixa seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo aí nos próximos vídeos. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Bye, bye.